guess this is where the trouble started. This has been a high-cost operation. Let us hope my predecessor's faith in it was justified. Desenvolvido pela Rebellion e lançado pela SEGA em 2010 para PlayStation 3, Xbox 360 e PC, Alien vs Predator é um reboot do clássico game de tiro em primeira pessoa original, desenvolvido também pela Rebellion para PCs em 1999. Assim como no original, você poderá escolher jogar com o Alien, com o Predador ou com o Fuzileiro Colonial, cada um com sua história, missão e características próprias. Os gráficos possuem ótima qualidade, a par com os melhores jogos da época. Músicas, efeitos sonoros, ambientação, tudo ficou muito bem trabalhado. De início, a impressão de ser um mundo aberto, mas à medida que se joga, você perceberá que trata-se de dimensões reduzidas, onde o próprio jogo vai conduzindo você ao caminho da história, de forma que não dá pra sair por aí à toa atrás dos desafios, como é comum nos jogos de hoje. Mas isso não prejudica em nada o jogo. Pelo contrário, favorece a imersão na história do game. Nele, aliás, não faltam ação, sustos e tudo mais que envolve esse universo icônico da franquia Aliens vs Predator. Por tudo isso, é um jogo extremamente recomendado para os fãs da franquia. Na época de seu lançamento, ele fez sucesso moderado, vendendo em torno de 1 milhão de unidades em cada console. Apesar disso, é um game que a gente ouve muito pouco falar, tendo ficado meio que no esquecimento, provavelmente por não ter conseguido causar o mesmo impacto do original de 1999. Bingo!